Oração a Nossa Senhora do Ó. Doce Virgem Maria, cujo coração foi por Deus preparado para a morada do Verbo feito carne, pelas inefáveis alegrias da expectação de vosso Santíssimo parto, ensinai-nos as disposições perfeitas de uma íntegra pureza no corpo e na alma, de uma humildade profunda no espírito e no coração, de um ardente e sincero desejo de união com Deus, para que o meigo fruto de vossas benditas entranhas venha nascer misericordiamente em nossos corações, a eles trazendo a abundância dos dons divinos, para a redenção dos nossos pecados, santificação de nossa vida e obtenção de nossa coroa no paraíso em vossa companhia. Assim seja. Amém. Thank you.